Bem-vindos a Fortaleza, capital e maior cidade do Ceará. Começamos nosso passeio na estátua de Iracema, uma estátua em frente à praia que homenageia uma lendária figura indígena popularizada por um romance no século XIX. Seguimos caminhando pela praia, tirando algumas fotos, até chegar ao Estoril, uma edificação sede da Secretaria Municipal de Turismo de Fortaleza, localizada entre as ruas Tabajaras e o calçadão da Praia de Iracema. Também passamos em frente ao Pirata Bar, onde visitamos em outra noite. Outro lugar interessante é o Centro Dragão do Mar de Arte e Cultura, um grandioso e moderno complexo com um museu de arte, teatro, biblioteca, cinemas e planetário. Também passamos aqui pela Rua José Avelino, que possui várias feirinhas, bom para você comprar algo com preço mais barato. Finalmente chegamos aqui no Mercado Central de Fortaleza, um lugar gigante com vários andares, especializado em artigos de couro, redes, toalhas e lembranças locais. Ha! E aos maridos, olha, recomendo você procurar um banco, hein? Pois aqui é um lugar que a mulherada investe um bom tempo. Voltando para a Praia de Meireles, podemos apreciar essa baita faixa de areia e seguimos mais à frente, chegando a um dos espigões que existem nas praias. Este é um lugar que ficamos hospedados, o Beach Class Fortaleza, localizado próximo à Praia de Meireles. Saímos à noite para jantar aqui no Coco Bambu, que tem um menu variado em frutos do mar, carnes, vinhos e com vista para o mar. Depois do jantar, visitamos o Jardim Japonês. Recomendo também visitar durante o dia. É um jardim aconchegante com paisagens, fontes e arquitetura tradicional do Japão. E por último, e não menos importante, a feirinha Beira-Mar. Nela encontramos artesanato, artigos de decoração, roupa de banho, presentes, além de barracas de comida. Mas olha, o que mais me impressionou foi o tamanho dessa feira, olha só. No último dia, visitamos o Centro de Turismo do Ceará, em Setor, que foi uma prisão lá em 1850 e atualmente abriga lojas de artesanato, onde ficavam as celas. E fechamos a noite aqui no Pirata Bar, que possui coquetéis, frutos do mar e petiscos em um bar super animado com o tema de pirata e shows de música ao vivo. E se você gostou, deixe seu like, se inscreva e ative o sininho.